Os cursos são para pedreiro, pintor de obras e carpinteiro de forma. Podem se inscrever pessoas desempregadas, de baixa renda, com idade acima de 18 anos e com o ensino fundamental, mesmo que incompleto. Os interessados devem ir somente amanhã, sexta-feira, na unidade Dendezeiros do Senai, em Salvador, das 8h30 às 11h30 da manhã e da 1h30 às 2h30 da tarde. Anote o endereço: Avenida Bonfim, número 99, em frente ao Colégio da Polícia Militar. Mas atenção, as vagas serão preenchidas de acordo com a ordem de inscrição, sem a necessidade de realização de processo seletivo. Pois é, você ouviu, as inscrições só podem ser feitas amanhã. Não esqueça de levar carteira de identidade, CPF, comprovante de residência, escolaridade e a carteira de trabalho. Para outras informações, basta ligar 3534-8090. 3534-8090, o código de área é Salvador 71. Então, repetindo, inteirinho, 71-3534-8090. E essa é para quem trabalha na área da saúde. Atenção, termina hoje o prazo para se inscrever no concurso da SAMU, do SAMU, em Salvador. Veja aí os detalhes. São 98 vagas para médico regulador, médico intervencionista, enfermeiro, técnico de enfermagem e condutor de veículo de emergência. A contratação é temporária e será feita pelo REDA, o Regime Especial de Direito Administrativo. As inscrições devem ser feitas em Salvador, na sede da CEPLAG, Secretaria Municipal de Planejamento, que fica no Vale dos Barris. O edital pode ser acessado no site gestãopublica.salvador.ba.gov.br. E como reforçando o que Daniela Prata já disse, uma dica bem legal para você. A ONG Oficina de Cidadania está oferecendo 150 vagas para um curso pré-vestibular gratuito, voltado somente para alunos que estudaram na rede pública de ensino, tá? As inscrições estão abertas até 18 de maio no site consultec.com.br. A grande novidade dessa edição é a oferta, como Daniela falou, de 40% das vagas para candidatos com mais de 35 anos de idade. Os candidatos com idade inferior a 35 anos concorrerão a 60% das vagas disponibilizadas. Alunos que estão cursando o terceiro ano também podem concorrer, tá? Mas atenção que estas vagas são mesmo voltadas para alunos da rede pública de ensino. E com essa boa notícia, um monte de curso gratuito, curso que é um pouco uma taxa assim simbólica, tudo para você se qualificar e entrar de vez no mercado de trabalho. Amanhã tem muito mais aqui no seu Bahia no Ar. Daniela Prata. Exatamente. Eu recebi esse e-mail do vestibular de graça dessa ONG através do danielaprata@tvitapoan.com.br. Quero aproveitar e agradecer a quem nos assiste pela net, lá do Rio de Janeiro, né, Luana? Pessoal da Itália, de Londres, da Alemanha, de outros estados, de outros países, acompanha a programação aqui. Muita gente sente saudade da Bahia, foi morar em outro lugar. Então, aqui, ó, um abraço gigantesco de amor, de carinho, de força e de coragem para labutar com tanta nulidade. Falando em nulidade, em coisa que a gente não queria mostrar, está preso em Feira de Santana, vou na 2. Um homem acusado de ferir a companheira com golpe de tesoura. A agressão foi porque a mulher disse: moço, acorda, tem que trabalhar. Tentou acordar o marido para ir trabalhar. Ele se zangou, se irritou e pegou a mulher de tesoura, soco, pancada, pontapé, enfim. Durante o depoimento, Edgar Eusébio dos Santos Filho disse que foi se defender. Estava se defendendo, que a tesoura estava na mão dela, da mulher. Mas ele agora está prestando depoimento, continua na carceragem da Delegacia Especial de Atendimento à Mulher. Pode pegar até 12 anos de cadeia. E repetindo, entenda, de acordo com a polícia, o Ednar prestou queixa na DEAN, a melhor Ednar, a mulher prestou queixa na DEAN depois de ter recebido alta do hospital. Ela teve que ficar internada, foram mais de 20 lesões pela tesoura. Ela contou que as agressões cometidas por Edgar, o marido, aconteceram depois que ela pediu que ele levantasse cedo. O acusado a esmurrou, jogou no chão, golpeou com a tesoura, muitos cortes na perna, no rosto, no peito. Ednar disse que trabalha como garota de programa e que conheceu o agressor quando realizava um programa na cidade de Camaçari, região metropolitana. Depois ele conseguiu um emprego em Feira, convidou para morar com ela. Portanto, todas essas vagas são muito importantes para que essas mulheres consigam ser independentes. Tu viu aí? Acesse o itapuonline.com. Esses cursos para mulheres acima de 15 anos. A gente tem que ser independente.
para não depender de homem nenhum, tá me entendendo? Para não ficar nessa situação. Porque tem homem que não respeita. E pelo fato da mulher depender dele, ele vai lá e abusa. E nós não estamos aqui para isso, não é, amigas, companheiras? Porque entre quatro paredes eles ficam assim. Aí quando chega na delegacia, não, doutora, ela queria me bater, eu fui me defender. Aí choram, viram uns coitadinhos, é um sucesso, é uma maravilha. Né? Entre quatro paredes com você é uma coisa, minha amiga. Agora, na frente da delegada, do delegado, do promotor de justiça, é outra. Falando em outra, eu vou falar de outra coisa. Mude o rumo dessa prosa. Me dê as imagens da torre, que eu quero saber como é que está o tempo em Salvador. Ontem foi uma chuva, menino. Oh, graças a Deus. Oh, terra privilegiada, né, menino? 6h49. Imagens ao vivo da torre da TV Itapuã, mostrando a região aqui de Salvador, de Ondina, não é? A gente ainda tem áreas bastante arborizadas e uma delas é essa. Aqui da Torre da TV, se a gente fizer um giro de 360 graus, a gente vê a cidade todinha. Portanto, temos esse privilégio de poder mostrar para você o tempo ao vivo, 6h50. Lembrando que a previsão é de tempo nublado, a parcialmente nublado, com possibilidade de chuva a qualquer hora do dia. Agora, se ainda não choveu, será que o trânsito está melhor? Cadê Vinícius Cunha, o meu repórter, com o nosso link móvel? Vinícius, bom dia! Muito bom dia, Daniela. Bom dia a todos do Baiano Ar. Nós falamos ao vivo aqui da Avenida Bonocô. Já estamos no finalzinho da Avenida Bonocô, já chegando aqui próximo à Avenida Antônio Carlos Magalhães. E por aqui, Daniela, agora 6h50, o trânsito já está bastante movimentado. Muitos carros nas ruas. Agora, Daniela, apesar disso, o trânsito está tranquilo. Está fluindo normalmente, o motorista não encontra retenções neste ponto onde nós estamos agora. Agora, é importante lembrar, a pista está molhada, choveu agora pela manhã. Então, como a gente costuma sempre pedir aí aos motoristas, maior atenção, maior cuidado aí para evitar acidentes, porque a pista está molhada e, consequentemente, escorregadia. E falando em acidentes, Daniela, é importante lembrar, de acordo com a Transalvador, nas últimas 24 horas, em toda a capital baiana, foram registrados 20 acidentes de trânsito com 11 feridos. 20 acidentes com os feridos, segundo a Transalvador. Passamos com você, Daniela. Muito obrigada, Vinícius. Agora, Vinícius, aí já choveu, né? A pista está totalmente molhada, 6h51. Você está chegando aí já na região, perto do Iguatemi, não é isso? Exatamente. Nós estamos entrando aqui agora na Avenida Antônio Carlos Magalhães, já passando aqui em frente ao Corpo de Bombeiros, quase aqui, e aqui a pista está bastante molhada, choveu assim agora há pouco, mas o sol já está abrindo aqui nessa região, a gente pode ver aí no horizonte, aí que o tempo já está bem aberto ali, e o sol já começa a parar aqui onde nós estamos neste momento, mas a pista está molhada, o que requer maior cuidado dos motoristas, mesmo porque também existe óleo na pista, por conta da quantidade de veículos que passam por aqui, então acaba deixando óleo quando chove. Isso aí é uma combinação bastante perigosa, porque a pista se torna mais escorregadia, o que exige cuidado redobrado dos motoristas. Pois é, e tem nuvens no céu, são 6h52. Você está assistindo já um outro ângulo aí da torre da TV Itapuã, da imagem, que mostra o céu, o sol encoberto por algumas nuvens. Agora, aqui em Salvador, você vê o seguinte, tem uma diferença. Às vezes, em um lugar da cidade está chovendo, no outro está fazendo sol. Isso se deve à nossa posição no globo terrestre, não é? A nossa posição em relação à linha do Equador acaba fazendo com que a gente tenha essas variações bruscas, sabe, do tempo. E também faz com que a gente sinta mais calor. Parece que o sol aqui incide perpendicularmente, não é? Por causa também dessa nossa posição, segundo os especialistas. Daqui a pouco, não esqueça que a gente vai ter uma entrevista ao vivo com um especialista, um psiquiatra, psicólogo, especialista do CETAD, Centro de Tratamento e Apoio à Dependência Química, sobre droga. Você tem filho que está passando por esse problema? Tem parente, tem marido, tem mulher? Então, daqui a pouco, algumas orientações, algumas dicas. O CETAD é um centro que oferece apoio, suporte de graça para os dependentes químicos, para os familiares. Resta saber onde é que a gente vai internar tanto menino envolvido em droga, em criminalidade. Garoto de 13 anos é acusado de chefiar quadrilha, foi detido em Amargosa. O menor de 17, 16 anos, acusado de matar o vizinho, diz que era ameaçado pela vítima. A mãe do outro, já estou falando de três casos diferentes. A mãe do outro menino de 13, que morreu de pancada, paulada, enfim, por causa de dívida de droga, segue sem saber o que fazer com a filha. Irmã gêmea do que morreu, também dependente química, também viciada em crack. Crack, tu sabe que a pessoa leva mais de 3 anos, 2, 3 anos,
para se limpar, sabe? Então, é um tratamento doloroso, é um tratamento longo, mas é um tratamento que precisa ser feito. Vamos agora voltar a falar do trânsito. Vinícius, congestionamento onde, meu filho? Exatamente, Daniela. Nós já passamos agora aqui da região do Iguatemi, a gente pode ver como o trânsito em Salvador é bastante complicado. Aqui onde nós estamos já chegando aqui na ligação Iguatemi. Paralela, o trânsito está bastante lento, em alguns pontos chega a ficar congestionado. Agora são 6 horas e 54 minutos, nós falamos aqui da região do Iguatemi, neste ponto que liga aqui essa região, a Avenida Paralela, que está bastante molhada, a pista neste ponto que nós estamos passando, com alguns pontos de alagamento, porque os motoristas acabam pisando um pouco mais no freio aí, diminuindo o pé do acelerador, fica um pouco mais lento o trânsito e, consequentemente, deixa o tráfego mais lento neste ponto aqui da região do Iguatemi. Nesse momento, nós estamos dirigindo aqui em direção à Avenida Paralela e a gente pode ver que o movimento aqui já é bastante intenso nessa região da cidade. É, um carro para cada 3 habitantes, 737 mil veículos no barato, quer dizer, no mínimo, circulando na capital da Bahia, é muito carro. Para pouca educação, para pouca sinalização. Aliás, eu vou pedir que o colega Vitor entre no nosso e-mail. A Transalvador respondeu o nosso questionamento a respeito da sinalização vertical e horizontal na cidade. Aí nessa região que você está trafegando, essa região é sinalizada, não é, Vinícius? Oi, Daniela, não te escutei. Essa região por onde você está circulando agora é uma região que tem as sinalizações devidas, não é? Horizontais, verticais, para orientar melhor os motoristas, porque já mostramos essa semana algumas partes da cidade onde essa sinalização, ela é falha. E isso dificulta muito, né? Se o motorista já erra quando não tem, quando tem a sinalização, imagine quando não tem. Nessa região aí, pelo que a gente vê, tem sinalização, não é? Tem sim, Daniela. Por ser uma região, digamos, central da cidade, é bastante sinalizado assim, isso aí não é um problema para os motoristas. O que dificulta muitas vezes, neste caso aqui na região do Iguatemi, é porque o fluxo de veículos aqui é muito grande. Nessa região, Daniela, existem muitas empresas, muitos escritórios, então normalmente as pessoas se concentram aqui nessa região para trabalhar, tem faculdade também, tudo nessa região aqui, que é na verdade uma ligação aí da Nova Salvador com o centro da cidade, e aí acaba trazendo esses congestionamentos aqui. Nesse momento, agora, nós já entramos aqui na pista paralela, e eu vou pedir para o nosso cinegrafista mostrar o outro sentido aqui da pista paralela, que vem da região do aeroporto. Está bastante congestionado ali, nesse momento, aqui na pista paralela, o motorista encontra retenções, o trânsito bastante lento. Já no sentido contrário, esse que nós estamos em direção ao aeroporto, o trânsito está movimentado, mas flui normalmente, sem nenhum tipo de problema, sem nenhum tipo de retenções. A gente já está pegando aqui uma área que a gente pode enxergar, pode ver melhor aqui o trânsito do outro lado, já a gente verifica aí que já está bastante congestionado quem vem no sentido aeroporto Iguatemi, Daniela. Muito obrigada, Vinícius Cunha. E você que vai trafegar, por favor, acenda teu farol, reduza a velocidade um pouquinho. Vamos tentar ter paciência. Aí as imagens ao vivo, 6 horas e 57 minutos, Avenida Garibaldi. Tranquila nos dois sentidos. Os carros estão trafegando normalmente, parece que não há carro quebrado, nenhuma retenção na via, sabe? Nem muito fluxo agora, o fluxo parece menos intenso, ali uma sinaleira, mas trânsito normal. Tranquilo na região da Garibaldi, nos dois sentidos. Esse congestionamento pequeno aí é por causa da sinaleira. Se você tiver alguma coisa, e aí a região do Dique do Tororó, isso é a escola de remo do Dique, que forma atletas, inclusive grandes para-atletas. O esporte é outra, né, gente? Expectativa de vida importante e fácil de tornar um ser humano melhor. Não só pelos resultados físicos, mas pela ocupação da cabeça, pela ocupação da mente. Se os jovens que se envolvem com drogas tentassem, no lugar disso, fazer exercício físico, talvez conseguissem se livrar da criminalidade, da morte. Olha aí, o pessoal malhando. Boa malhação, galera! E um abraço para a escola de remo do Dique do Tororó. Quando eu tiver tempo, eu vou aí praticar. Infelizmente, agora, eu preciso falar de novo dos acidentes de trânsito. Mas é importante a gente falar do problema, sabe por quê? Dizem os espanhóis que a gente, quando tem um problema, a gente tem que achar aquele problema e resolver ele. Então, sabendo onde está o problema, melhor. Acidente de trânsito. Durante a madrugada, um carro da Embasa, empresa baiana de águas e saneamento, capotou. Veja alguns detalhes aí com o nosso repórter da madrugada, Diego Barros, junto com o cinegrafista Gilmar Martins.